Eu sou um monstro. Por eu nascer com o nariz azul, as cenas me odiavam. Quando eu comi a fruta do humano, elas me exilaram. Mas eu também não parecia humano, e eles quase me mataram. Porque eu tive que nascer alguém tão abominável, sem ter pra onde ir ou pra onde estar. Sentia que no mundo não teria lugar. Os humanos me odeiam porque não os odeia. Mas isso mudaria quando vi um doutor humano me salvar, e de mim cuidar e também me nomear. Meu nome é Tony, Tony Chopa. Mas o que é bom passar, viu que é feliz acabar, quando depois de me curar, ele me mandou embora. Mas eu entendia que ele tinha tão pouco tempo de vida, que morreria em 10 dias. Mas sei o que a caveira significa. Nada é impossível, eu consigo, então vou lutar da mesma forma que um pirata. Tão inocente, sem saber de nada, eu só queria tantas vidas salvar. Tão inocente, não vi afinal que o remédio que eu achei era um veneno mortal. Envenená-lo nunca foi o que eu quis. Infelizmente essa é uma história sem final feliz. Mas sei que as pessoas não morrem quando perdem sua vida. Elas morrem quando são esquecidas. Possa salvar qualquer vida. Com a doutora Kureha eu aprendi medicina. Muito além do impossível ou daquilo que pensar, sei que um dia eu vou poder curar toda a doença. Foi o retorno de um homem que pleno leito de morte riu de quem pra ver um par. Não ria dessa bandeira, ela é convicção, por isso que ela não cai. Não será destruído, ao menos esquecido. E pra defendê-la, Luffy arriscou sua vida. Então também vou arriscar a minha. Mesmo sendo um monstro, eu vou lutar. Vou mostrar quão grande é minha vontade. Meu inimigo, eu